Dá tempo aqui, meu diretor? Recado, telespectador? DDD 33 99 111 14 43. Olha, rapaz, que imagem. Oi, Nico, boa tarde, tudo bem? Me chamo Elisângela e sou do Vila Mariana. E assim foi meu carnaval, curtindo um voo duplo pelos ares de GV na Copa Valadares de Parapente. Tá aí uma coragem que ainda não me alcançou, mas eu tenho a vontade de fazer um salto. Toda vez que eu sinto essa vontade, isso acontece, ela passa rapidinho. É porque eu não gosto de altura, né? Diz que tem que ir para vencer isso. Já que agora o ano começa, sucesso a todos nós. Elisângela, que imagem top, hein? Rapaz, eu vou pagar um voo desse para você pular lá, saltar, tá? Não é pular, não. Pular, você pula de qualquer lugar. Ali chama salto. Que imagem, Elisângela? Boa tarde, Nico. Deus abençoe você e sua equipe. Nota mil. Estamos muito felizes com a chegada da nossa princesa Angelina. Papai Renan e Yara estão aí. Olha que lindeza, rapaz. Maravilha. Seu neném é pra quando, hein, Nike? Maio. Daqui uns dias tem mais um neném pra nós aí, ó. Boa tarde, Nico. Tudo bem? Tudo jóia? Eu sou o Toninho Miranda. Manda um abraço pro meu neto que está fazendo aniversário hoje. Heitor, o nome dele. Ô, Toninho, onde é que vocês estão, rapaz? Qual bairro, qual cidade? Me conta aí. Parabéns para o Heitor, seu neto. Boa tarde, Nico, e toda a equipe do BG. Essa é minha sogra, Maria José, sua fã. Olha ela, rapaz, toda trabalhada no violão. É de qual banda, Lamonia? Aí, aí, ó. Ela está chamando você para fazer uma dupla com ela. Vai ser o maior sucesso do Brasil, ziu, ziu, ziu. Dupla boa, aquela que o Lamonier mandou dos meninos tocando a viola lá, ó. Aí, ó. Aí sim, mas o violão dela tá sem corda, Lamonier. Que conversa é essa? Tem corda nesse violão? Não, brilhando aqui. Tem três cordas, mas o de cima não apareceu, não. É. Oi, Nico. Aqui quem fala é a Gugu, do bairro Palmeiras. E a filha Mariana. Estou mandando pra você e sua equipe um grande abraço. E a equipe te agradece, retribui o abraço. Você faz um grande, maravilhoso trabalho. Fica com Deus. Um beijo pra Gugu e pra Mariana. Beijo pra todos aí do bairro Palmeiras. Próxima! Oi, Nico. Moro em Águas Formosas e amo o seu programa. Águas Formosas. Aí tem meus sobrinhos, hein? Kiara, Lorenzo. Fugiu o nome da outra mais nova. Toda vez eu esqueço. Minha mãe fala, mas eu esqueço. Eu vou lembrar. De qualquer forma, um beijo pro Lorenzo e pra Kiara. E pra outra neném. Esqueci, mãe, o nome dela. Viva Águas Formosas. Falou ali do bairro Palmeiras. Eu encontrei uma pessoa do bairro Palmeiras, longe aqui de GV, rapaz. Tem gente do Palmeiras pra tudo que é lado.